Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja com você, meu querido filho. Que essa paz possa, nesta noite, perpassar todo o teu ser. Que a graça de Deus possa, nesta noite, acontecer de uma forma profunda no seu coração. Que Deus te guarde, meu filho. Que Ele possa inclinar sobre você nesta noite. Que Ele possa debruçar sobre as suas feridas, sobre as suas machucaduras, trazendo para dentro da sua alma o que mais você necessita, o que mais você busca. Para isso nós vamos pensar um pouquinho sobre a palavra de Deus. Palavra do Evangelho da Santa Missa deste domingo. Então, nessa quinta-feira nós já tomamos a palavra do Evangelho de domingo, dia 13. Eu tenho aqui o folheto da Santa Missa e nós já vamos conhecer o Evangelho da Santa Missa. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, escrito por São Mateus. Glória a vós, Senhor. São Mateus, capítulo 13, versículo de 1 ao versículo 13. Naquele dia, Jesus saiu de casa e foi sentar-se à margem do mar da Galileia. Uma grande multidão reuniu-se em volta dele. Por isso, Jesus entrou numa barca e sentou-se enquanto a multidão ficava de pé na praia. Disse-lhe muitas coisas em parábolas. O semeador saiu para semear. Enquanto semeava, algumas sementes caíram à beira do caminho e os pássaros vieram e as comeram. Outras sementes caíram em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. As sementes logo brotaram, porque a terra não era profunda. Mas quando o sol apareceu, as plantas ficaram queimadas e secaram, porque não tinham raiz. Outras sementes caíram no meio dos espinhos. Os espinhos cresceram, sufocaram as plantas. Outras sementes, porém, caíram em terra boa e produziram a base de 100, de 60 e de 30 frutos por semente. Quem tem ouvido, ouça. Os discípulos aproximaram-se e disseram a Jesus: por que falas ao povo em parábolas? Jesus respondeu: porque a vós foi dado o conhecimento dos mistérios do reino dos céus, mas a eles não é dado. Pois a pessoa que tem será dado ainda mais e terá em abundância, mas a pessoa que não tem será tirado até o pouco que tem. É por isso que eu lhes falo em parábolas. Porque olhando, eles não veem, e ouvindo, eles não escutam e nem compreendem. Desse modo, sempre se cumpre neles a profecia de Isaías: havereis de ouvir sem nada entender, havereis de olhar sem nada ver, porque o coração desse povo se tornou insensível. Eles ouviram com má vontade e fecharam seus olhos para não ver com os olhos, nem ouvir com os ouvidos, nem compreender com o coração, de modo que se convertam e eu os cure. Feliz sois
vós, porque os vossos olhos veem e os vossos ouvidos ouvem. Em verdade vos digo, muitos profetas e justos desejaram ver o que vós vedes e não viram. Desejaram ouvir o que vós ouvis e não ouviram. A semente que caiu em terreno pedregoso é aquele que ouve a palavra e logo recebe com alegria, mas ele não tem raiz em si mesmo. É de momento. Quando chega o sofrimento ou a perseguição por causa da palavra, ele desiste logo. A semente que caiu no meio dos espinhos é aquele que ouve a palavra, mas as preocupações do mundo e a ilusão da riqueza sufocam a palavra e ele não dá fruto. A semente que caiu em terra boa é aquele que ouve a palavra e compreende. Esse produz fruto, um dá 100, outro dá 60 e o outro 30. Palavra para a nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos filhos, amados e amadas, filhinhos e filhinhas, o Evangelho da Santa Missa desse domingo, dia 13, nós vamos percebendo Jesus contando esta parábola do semeador. Sabemos que semeador é aquele que semeia. E todo semeador gosta de semear e colher, não é verdade? Qual é o agricultor que semeando a semente não colhe? Ele fica triste, ele tem prejuízos, ele fica amargurado, ele perde o encanto. Esta é a palavra, né? Ele perde o encanto. Então o semeador, ele gosta de ver as sementes germinando. Aqui Jesus fala de um semeador que vai semeando. Ele fala que parte dessa semente caíram à beira do caminho. Vamos analisar um pouquinho essa parábola. A semente é a própria palavra de Deus que é semeada. A terra é o nosso coração. O solo é o nosso coração. Quantas vezes o nosso coração fica como que à beira de uma estrada? E nós sabemos que na beira da estrada a terra é dura, não é verdade? É um negócio assim duro, firme, compacto. E a semente muitas vezes ela não germina, ela não brota. Quantas vezes no nosso coração, no meu, no seu, a gente não consegue entender o que é que Deus quer? A gente não consegue entender por que que não acontece com a gente o que aconteceu com o outro. Mas aqui Jesus vai falando, aí parte da semente cai entre os espinhos. O que são os espinhos? Os espinhos são os vícios, são as preocupações, que a gente escuta, mas não ouve, não entende. Não porque nós somos ruins, não é isso. É por causa de tanta preocupação que a gente tem, não é verdade? A gente preocupa com tanta coisa, a gente fica enfraquecido, abatido, cansado, a gente fica desnorteado. É, não é verdade? Talvez você esteja desse jeitinho, né? Talvez você esteja cansado, talvez você nem esteja acreditando mais em Deus. Eu entendo, meu filhinho querido, porque hoje se fala tanto de Deus, mas nós não estamos ouvindo falar, mas não estamos vendo, não estamos vendo sinais, né? É difícil. Então Deus nos entende. Então nesta noite, o que é que Deus quer fazer conosco?
Deus quer mostrar para nós que a sua palavra continua viva, que continua buscando uma terra boa. Essa palavra quer nascer, ela quer crescer dentro de nós. E quais são os frutos dessa palavra? Alegria, paz. Olha que coisa boa, né? A paz. Gente, a melhor coisa do mundo é paz. Esperança. O que é esperança? Esperança é fé no futuro. Estamos com medo do futuro, não é verdade? Então é preciso que a palavra de Deus entre dentro do nosso coração e nos traga paz. Ele fala de outro tipo de semente que caiu em um outro solo, um terreno pedregoso. Então nós sabemos que terreno pedregoso, ele tem pouca terra. A semente cai e logo ela brota, ela germina porque tem pouca terra. Mas aí vem o sol, queima essa semente, essa planta, essa sementinha que acabou de germinar, ela é assim muito ínfima, muito, muito franzina, e ela acaba a não crescendo e produzindo fruto. Né? Quantas vezes a gente sente assim? A gente ouve aquele programa, nossa, que programa bonito, que palavra bonita, a gente fica encantado, a gente fica alegre, porque a palavra de Deus, ela traz isso mesmo, ela traz alegria, encantamento, ela traz esperança, ela traz um tanto de coisa para dentro de nós, e que vai deixando essa palavra, essa sementinha aniquilada, essa sementinha, essa plantinha que começa a sair da sementinha. E nós começamos a perceber que toda sementinha, eu costumo dizer que tem coração. Eu me lembro assim que meu pai falava, olha, vamos plantar o milho, mas vamos plantar o milho, mas o milho tem que ter coração. É interessante, né? Sai lá do dentro do coraçãozinho, né? Da sementinha, aquela plantinha bonita. Então, essa palavra, esse terreno pedregoso é o nosso coração também, às vezes. E a palavra de Deus, às vezes, não consegue enraizar, ela não consegue crescer, ela não consegue produzir frutos. Não é nossa culpa também, não é da semente. Então, Deus quer tocar nosso coração, fazer com que o nosso coração se transforme em um coração alegre, feliz, para essa semente adquirir raízes e força e crescer. Aí o semeador fala novamente, ele novamente lança a sua semente, aí ele encontra um terreno bom, um terreno preparado. Ali aquela sementinha, ela cresce, ela fica bonita, dá 100 por 1, 60, dá 30 por cada grãozinho de semente. É a multiplicação. E na nossa vida, na minha vida, na sua vida, quando a palavra de Deus encontra um coração aberto, um coração fecundo, esta palavra, esta sementinha, ela cai dentro desse coração e ela vai transformando este coração. Este coração começa a ter vontade de vencer, este coração começa a ter alegria, começa a ter entusiasmo, começa a ter sonhos. Ele torna a readquirir dentro de si aquilo que é melhor. E essa palavra então cresce, ela multiplica, ela sai da comunidade e vai para o mundo afora. Ela produz muitos frutos, fruto de alegria, de paz, de esperança naquela pessoa, e aquela pessoa passa a ser o agente da paz, da alegria, um comunicador de vida, alguém que leva a vida nesse mundo em que nós estamos vendo a mídia dando tanta ênfase à morte, né? Então Deus nos chama
a levar a vida, uma vida nova para todos, uma vida de esperança. Gente, tem solução, existe solução para a sua vida. E a solução é a abertura do coração. Abrir seu coração e fazer uma experiência do novo dentro de você. Deixar que o Espírito Santo de Deus venha no fundo do seu interior, transformando suas lágrimas em riso, transformando suas dores, curando seu passado, edificando você, fazendo de você um novo homem, uma nova mulher, um novo jovem, entusiasmado, alegre, feliz, sem preciso de drogas para ser feliz. Oh, filhinho querido, esta palavra, ela quer adentrar na sua vida hoje. Ela quer edificar em você e edificar você. Esta é a proposta de Deus para você nesta noite. Olha que coisa linda. Deus deseja que a sua palavra encontre em você como encontrou em Maria Santíssima, um lugar tão bom para ela ficar. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Então, e o Verbo era a palavra. Então essa palavra também quer adentrar em nós e nos transformar em cristãos verdadeiros, autênticos, alegres, felizes e não pessoas entristecidas, desanimadas, pessoas acabadas. E você que me vê agora, que está aí com esse coração tão fechado? Você que está aí com seu coração tão ferido, meu filhinho querido. Deus ama profundamente você. Deus te ama e você é muito especial. Você é muito especial para Deus. Esta palavra quer encontrar você hoje. Quer edificar em você um novo homem, uma nova mulher, um novo jovem, uma nova criança, um novo marido, uma nova esposa, um novo sacerdote, uma nova freira. Essa palavra quer renovar todo o nosso ser. Que Deus nosso Senhor te abençoe, meu filhinho do coração. Te abençoe, minha filhinha amada. Vamos rezar um pouquinho? Então vamos. Prepare aí no seu quarto. Prepara agora para esta oração. Eu aguardo você um pouquinho para você se preparar para rezar comigo aqui. Olha, chame outras pessoas, liga para o seu amigo, passe um e-mail, peça a ele para, né, sintonizar nesse momento também o programa que você está assistindo. Dentro de alguns segundinhos, de alguns minutinhos, eu venho a rezar com você. Só um instantinho.